Mais uma luta aqui na quinta edição do SSF, evento organizado pelo mestre Vinícius Reviravolta. No corner azul, esse grandalhão aí de shorts azul, Elton Russo, e de bermuda preta, Rodrigo Alves. O Elton já vai buscando ali, mas o Rodrigo mostrou ali um drible do Neymar, hein? Ao meu lado aqui temos André Bicudo para os comentários. Boa noite, André. Boa noite, Edson. Boa noite, galera do Band Esportes. O Rodrigo Alves saiu com tudo para cima ali e o Elton Russo foi esquivando. Dá para perceber que o Elton Russo, a estratégia dele é colocar pro chão, enquanto o Rodrigo Alves, aí um atleta até bem alto aí para a categoria, vai buscar um pouco mais da luta em pé. Agora consegue pôr para baixo aí o Rodrigo Alves. Uma luta começou frenética, o Rodrigo conseguiu conexão de um direto muito forte ali no Elton. Elton resistiu bem. Tá agora por baixo o Elton. Agora vai tentando a americana aí. Vai tentando a americana aí agora o Elton Russo. Só esclarecendo mais uma vez os amigos ligados aí nessa transmissão. O Rodrigo Alves é o de corner vermelho e o de corner azul é o Elton Russo. Esse, o de azul, na verdade, é o que tá com a bermuda preta. E agora conseguiu a reversão muito boa ali o Rodrigo Alves. Tá por cima agora o Rodrigo. Consegue não dar chances para ele se levantar o Elton. Elton trabalha agora a transição, tenta evitar que o Rodrigo cresça para cima dele, mas o Rodrigo faz o peso muito bem ali, já está ali numa posição, vai tentar o ground and pound agora. Rodrigo vai tentando encaixar, não consegue encaixar, conectar nenhum golpe. Bem defendido aí o Elton até o momento. Agora vai trabalhando ali, saiu pro armlock muito bem agora o Elton. O Elton tá trabalhando ali no armlock, tentando esticar ali o Rodrigo. O Elton tenta ajustar o seu armlock para tentar levar esse combate. Já largou a posição, o Rodrigo tá por cima novamente, conseguiu conectar um bom soco. Segue por cima o Rodrigo. Agora o Elton inteligente conseguiu fazer a raspagem, já caiu na montada. Agora vai chover soco pra cima do Rodrigo. Uma luta aí com bastante reviravoltas, né, cara? Os atletas trocando posições aí. Combate até agora um momento bem confuso pra pontuar, né? Mas eu vejo que mesmo com essa troca de posições aí muito grande, olha lá, novamente agora, o Elton ainda tá um pouquinho na frente, o Edson. O que você acha? Tá difícil, hein, velho? Olha, realmente tá difícil. O Elton conectou aquele socão ali logo no começo do combate e tá tentando, vem se defendendo bem por baixo, conseguiu a reversão. Olha, realmente os árbitros, as mesas aí laterais vão ter muito trabalho para jogar essa luta. Rodrigo tá trabalhando agora, consegue conectar bons golpes em sequência. Vai tomar reversão de... Consegue novamente, foi raspado. Novamente tá tentando a raspagem. Empurrou bem agora. Tá o Rodrigo aí na grade. Tá pressionando agora. Tá tentando pegar ali na guilhotina. E ali ajoelhada. O Rodrigo tentou ajoelhada, pegou ali na zona do agrião, André. Cara, tá bem na nossa frente aqui, sinceramente eu não vi não. Mas assim, quem tá sentindo também é o atleta, né? Se ele falou que pegou e pela cara de dor que ele tá, que tá bem na nossa frente, né, cara?
É, então vamos dar um crédito, né? Já que ele tá sentindo tanta dor assim, ou mostrando tanta dor assim. Mas ó, a primeira impressão que eu tive é que não pegou não, Edson. Enfim, combate muito movimentado, troca de posições aí muito grande. Às vezes tá o Elton na frente, às vezes tá o Rodrigo por cima. Tá bem complicado, não queria ser árbitro nesse combate. É, apesar de não estarem mostrando muita técnica, estão mostrando muita vontade os dois atletas. Vamos ver aí o desenrolar do combate, da luta, né? Pra gente dar uma opinião melhor aí no final desse round. Ainda bem que não foi comigo, hein? Mesmo se não pegou ali, o Elton tá realmente tá sentindo bastante dor agora. Faz aquela, bate o pé no solo, né? Até orientado pelo corner pra tentar dar uma aliviada na dor. Aparentemente já tá bem recuperado, então é só questão de tempo pra gente voltar aí pro combate. O árbitro ali checa, conversa com o atleta pra ver se ele já está bem pra retornar. E o atleta numa situação acidental aí, ele tem até 5 minutos pra se recuperar desse golpe. E caso não se recupere, a luta é encerrada, né, Bicudo? Justamente. É um golpe legal, porém não foi intencional, tanto que o árbitro não tirou pontos, né? Apenas deu tempo para se recuperar aí pro atleta que levou o golpe. E os dois são muito agressivos, né, cara? Falta técnica, mas vontade não falta, Edson. É, os dois partiram aí para definir a luta. Últimos 10 segundos do combate agora. Acabou. Fim do primeiro assalto. E o curioso ali, o André Bicudo, que no final os dois conversaram ali, trocaram algumas palavras. Não sei se marcaram um jantar depois da luta, o que vai acontecer? Cara, os dois estão mostrando muito fair play ali desde o começo, né? Não sei nem se são amigos ou a gente não tem essa informação, se treinam juntos, já treinaram juntos e tal, mas você vê que tem muito respeito entre os dois, né, desde o começo. O primeiro round foi fraco, não foi um round bom, é difícil de pontuar, muito complicado, mas eu vou dar o round pro rapaz do corner azul, o Elton Russo, que na minha opinião teve um domínio um pouco maior aí das posições, ficou na frente maior tempo durante o round. Muito pequena a vantagem, viu, Edson? Num round ruim e difícil de pontuar, não aconteceu muita coisa. Quer dizer, aconteceu bastante coisa, mas nada assim que a gente possa, né, falar, nossa, se, assim, foi uma diferença muito grande entre os dois. Mas vamos esperar que a luta melhore aí no segundo round e a gente possa ter um combate melhor. Vai agora pro segundo assalto. E como a gente está perto aqui do corner, a gente consegue pegar alguns detalhes, né, Bicudo? O Elton Russo, ele está sentindo uma dor ali no seu pé direito. Ele acusou pro seu corner que estava com a dor e antes de começar, repetiu essa informação pro corner. Então, talvez, se já não chutou no primeiro assalto, agora aqui não vai chutar mesmo, né? E o Elton não quer nada da luta em pé. Ele levanta uma guardinha, fica para lá e para cá, esquivando, correndo da luta em pé, gruda no adversário. E pro outro lado, o Rodrigo também não consegue defender as quedas, né? Acabou sendo colocado para baixo facilmente para um lutador que visivelmente não quer trocar, não quer nada de luta em pé. E na meia guarda ali, pode ser que ele consiga ficar bastante tempo ali por cima sem fazer nada e amarrar esse combate aí mais uma vez e levar vantagem nesse segundo round aí, Edson. Agora trabalhando ali por cima, consegue a montada o Elton. O Elton que foi inteligente, né? Tava com a dor no pé, tava na montada, amigo. Quando eu ia elogiar o menino, aí ele deixou ser revertido. Na montada não dá, hein? Agora tá por cima o Rodrigo. O Rodrigo tem que trabalhar aí as mãos. Rodrigo segue ali por cima, vai trabalhando, vai tentando
escapar das pegadas aí do Elton. E o corner grita desesperadamente para o Rodrigo passar a guarda, mas o Rodrigo é insistente, ele quer ficar na guarda. Talvez aproveitando aí o seu tamanho, né, mesmo da guarda, ele já consegue fazer os golpes. E ali no corner do Rodrigo Alves, a gente vê que tem o corner dele é bem parecido com o Rafael Cordeiro, hein? É um clone, né? Clone do Rafael Cordeiro. É, tá dando instruções ali. Vamos ver se tem a mesma técnica, né, cara? E o mesmo talento para dar instruções como o mestre Rafael Cordeiro. Olha aí, ó, posição encaixada de triângulo ali, Edson. Encaixou o Elton, mas já saiu, foi esperto agora o Rodrigo Alves, conseguiu sair, já tá na montada, agora tá soltando a mão pra cima do Elton. Conectando bons golpes, o Elton já sentiu a mão, vai se fechando o Elton como pode, mas o Rodrigo não para, o Rodrigo tá na montada, tá aproveitando o momento, tá conectando os golpes e acabou a luta. O árbitro Marcelo Paulista interrompeu o combate ali porque, olha, tava chovendo a mão pesada do Rodrigo Alves pra cima do Elton. O Elton bem que tentou se defender ali, mas já não dava, né, Bicudo? Já tava entrando muitos golpes, né? Na verdade, foi uma desistência verbal ali do Elton, né? Ele falou pro árbitro que ele não tava aguentando mais, tomou um golpe ali, parece que na região do pescoço. Sentiu, pediu a parar a luta, olha lá, mais fair play, Edson. Quer dizer, tá até exagerado um pouquinho. Amizade ali, muito grande esses dois atletas. Talvez, eu tô só sugerindo que eles estejam marcando de sair pra caçar Pokémon, hein? Pode ser, no Ibirapuera, amanhã, domingo, quem sabe, né? Que dizem que tá infestado, né, lá no Ibirapuera. Olha lá, tem Pokéstop pra todo lado, Pokémon brotando de tudo que é lado. Lá é bom, hein? É, uma luta, voltando pro combate, uma luta que não foi muito boa, né? Mas teve até que um final legal, vitória aí do Rodrigo Alves. E vamos pro anúncio oficial, Edson.